With more than 150 years of tradition, Mackenzie Presbyterian University is one of the most respected higher education institutions in Brazil. Our campus is located in São Paulo, Campinas, and Alphaville, offer all the necessary structure required for the students to enjoy an excellent educational process, fostering professional skills, research methodology, and citizenship. MPU offers credit courses taught in English and Spanish that are available to students from MPU and partner institutions. Get to know one of them. Então, a proposta é conectar os alunos com a sociedade através do design. Então, a gente estuda metodologias, principalmente metodologias que a gente chama de centradas no ser humano, né, que são metodologias que partem desse relacionamento com os usuários do projeto, os usuários da proposta de design, e muita escuta, muita vivência em campo, para então desenvolver o projeto. E esse semestre a gente está trabalhando com a aldeia Tecoa Iviporã, lá do Jaraguá. E a gente está desenvolvendo um projeto para melhorar algumas ações de comunicação da aldeia e também dos negócios de turismo de base que eles têm. Você está batendo um papo com pessoas que vivem outra realidade, que estão com outros desafios, então, trazem problemas para a gente resolver. Então você coloca o ser humano no centro ali do design e você aprende a como manejar isso de maneira empática. And that's all about ADCD, it's all about human-centered design. This brand design methodology. Bem legal, para mim é uma experiência nova assim, poder estar falando inglês a aula inteira. Já tinha muita proficiência, mas é bom poder conversar com outras pessoas, além do que tem gente vindo de fora, né? Então, você não está falando só com gente do Brasil, mas com gente que viveu outras experiências. É interessante para ambos, para professores e alunos, porque ambos treinam a língua. A gente consegue receber alunos estrangeiros com mais tranquilidade. Essa troca, ela é bastante rica. Isso também vai para o currículo do aluno, né? Então, vai estar lá aquele curso, uma disciplina em inglês. Inglês em um contexto de design, né? Ter a metodologia em inglês é algo que o Mackenzie proporciona, que traz um diferencial. Mackenzie Presbyterian University, bringing the best opportunities to our professional development.